Aqui com mais um vídeo de Matheus, e aqui é o melhor canal do mundo. E galera, eu vou deixar aí na descrição o canal do meu amigo. É, o nome do canal dele é Netomania. Então galera, escreve aí, vamos jogar uma partida aqui com ele. Calma aí, ele tá entrando aí no Brawl, tá? Galera, isso é muito empolgante. Muito empolgante, quero subir troféu. Eu tô entrando, galera. Entra! Entra. Nossa, que demora. Vontade de jogar uma partida, mas... E galera, eu vou dar uma pausa aí, galera, e eu já volto quando ele chegar. Tá, galera? E fala aí, galera, aí, meu amigo Neto aí, galera. É Neto, galera, inscreve no canal dele, galera. Se não é inscrito aí, ó, tu vai estar na descrição do canal dele, galera. Então, vamos lá, galera. Agora só falta ele dar pronto, galera. Nossa, vou falar aqui, bora lá. Bora. Pronto. Então, galera, ele tá botando aí o evento, galera. Agora sim, nós vamos jogar com pente, galera. Vamos ganhar troféu aí. Pra quem não é inscrito, inscreva aí no canal. Meu e do meu amigo, galera, por favor, galera. Esse canal é novo, galera. Foi pouco tempo que eu ganhei, né? Fiz esse canal, galera. Então, galera, vai se inscrevendo aí, dando um like, né, galera? Porque eu tenho certeza que quem se inscrever vai ganhar um Brawl esse ano. Esse mês, aliás, né, galera? Eu tenho certeza que vocês vão ganhar Brawl. Não diga depois que eu tô mentindo. Então, galera, dá um like aí. Oh. Oh. Peguei para o campato. Não ruxa, não ruxa. Boa. Ele não ruxou, galera. Isso é uma coisa muito certa, galera. Não ter ruxado nessa parte com um monte, galera. Eu vacilei demais, galera. Mas eu matei o Cold. Bateu o corpo, pelo menos. Agora vamos vazar daqui. Eita, prego. Como vocês falam? Prego. Puta, viu? Aqui. Aqui, boa, galera. Boa, galera. Peguei uma brechinha aberta, galera. Consegui fugir, galera. A brechinha deu certo. Vou deixar ali, galera. Eu vou rodear logo. Opa. Boa, galera, tamo com dois parkour, galera. É, vamos tentar ganhar essa partida, galera. Eu acho que é muito difícil de ganhar. Fica na boca do combate. Nossa! É, galera, mas pelo menos a gente ficou em combate, galera. Então vamos mais outra partida, galera. Eu vou falar aqui com meu amigo que vamos outra. Que é Neto, né, galera? Vou falar aqui com ele. Calma aí. Vou dar uma pausa aqui, viu, galera? Já volto. E, galera, eu tô de volta com mais uma partida, galera. Eu já falei aqui com meu amigo ali. Já. E já, a gente já vai jogar outra, galera. Então, tentar jogar o maior possível, né, galera? Tentar pegar a mega caixa. Eu vou gravar esse vídeo quando eu pegar a minha mega caixa. Fica ligado. Será que eu vou lembrar? Eu vou juntar a caixa. Por isso que eu vou juntar bem muita caixa, galera. Para pegar a mega caixa com uma abertura de caixa aí pra mim, galera. Eu vou abrir muita caixa, galera. Eu vou lá. E me sigam aí no Instagram. Galera. Eu tô muito grande, galera. Já é meu segundo canal, galera, que eu faço. Eu já tive um canal, mas não deu muito certo, galera. Então esse aqui é meu segundo canal, galera. Não se esqueçam não de se inscrever e dar o like, galera. Por favor, pelo amor de Deus. E eu já, como eu já disse aí na descrição, vai estar o canal do meu amigo aí, é Neto. Que ele vai estar aí, galera. Deixa eu vir logo pra noite aqui. Opa! Tá! Olha aí, Neto! Ô meu filho, opa, tu vai morrer com essas granadas, mano. Me segue, granada. Porra, meu Deus, tá seguindo ele. Ih, se fudeu, acho que lagou. Sei lá. Só se ele vai morrer. Se eu for roxar com essa vida aí. Volta. Neto. Volta. Boa. Agora eu vou deixar aqui. Opa, já tá em outro combate. Eita, frio. Acho que eu vou morrer, galera. Ai, galera. Vai morrer. Pro player.
Eita, peixe, eu vou roubar. Eu acho melhor eu nem ruxar, galera. Opa, opa, opa. Ah, tem que desviar um tiro daquela máquina. Tá tirando 5 mil de vida, ô louco. Então, galerinha, essa foi a segunda partida. Então, vamos mais outra, galerinha. Mais outra partida. Depois dessa partida acabou, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Hoje essa partida que vai ter acabou, galera. Então, galera, deixa esse sorteio pra mim para vir um Brawler nessa mega caixa aí que vem, galera. Tô muito com o Brawler, mano. Nome do Spark, então não mandaram, velho. Nossa. Eita, pior. Vira aqui, vira aqui, vira aqui. Então, galera, já tão já roubaram o meio. Ai, velho, tem que roubar o meio. Agora eu botei, galera. Botei geral, galera. Botei geral, galera. Nossa, galera. Galerinha, fique com esse vídeo aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado, galerinha. Então, valeu.